Seres de luz e os 12 raios da grande fraternidade branca, uma poderosa invocação. Eu sou a luz de Deus. Eu sou a luz de Deus que nunca falha. Eu sou a luz de Deus que equilibra, supre e liberta. Eu sou a luz de Deus, eternamente viva no coração de cada filho de Deus. Eu sou a luz de Deus. Eu sou a alegria, a verdade e a paz. Eu sou a luz de Deus que guia a todos os seus filhos. Eu sou a luz de Deus, a eterna morada para onde voltarás. Eu sou a luz de Deus, a paz, a meta que orienta, clarifica, constrói, purifica. Pureza que eu sou, verdade que eu sou, bênção que eu sou, que se espalha com amor. Agora, um texto sobre enfrentar as dificuldades. Toda vez que enfrentamos dificuldades e obstáculos, temos a tendência de achar que estamos em apuros, sozinhos ou abandonados pela sorte. Raras vezes pensamos que estamos em frente a desafios que nos impulsionam a uma elevação moral, de atitude ou mesmo de evolução. Em apuro, sozinhos ou abandonados, nos sentimos perdidos no tempo e no espaço. O que será preciso fazer para que a confiança e a segurança nos sejam devolvidas? Em primeiro lugar, lembrar que, se alguma prova se apresenta, é porque temos recursos internos que esperam ser utilizados no nosso dia a dia. Quantas vezes ouvimos falar que na hora de um grande perigo encontramos forças, como no caso de uma mãe que retirou seu filhinho são e salvo debaixo de um carro, levantando-o sozinha, sem problemas consequentes, quiçá com a ajuda dos anjos da guarda. Em segundo lugar, acordar para a verdade maior. Deus, deusa, habitam dentro e fora de nós, além de seus espíritos divinos estarem em tudo e em contato direto com a verdadeira fonte original de todas as coisas. Por que negar-nos este suprimento divino? É a matéria-prima do universo que cria, que forma, que unifica e que realiza tudo. Se existem mistérios, podemos revelá-lo agora, sem demora. É preciso acreditar, conhecer, entregar, confiar e receber. São passos essenciais para nos movimentarmos e evoluirmos.
O perigo encontra-se na estagnação e nas águas paradas que criam sujeiras e infecção. Então, fluir com a vida traz benefícios e agentes amigos que contribuem conosco. Em terceiro lugar, quando pensamos em problemas, devemos imediatamente acionar o nosso botão interno de soluções múltiplas e de preferências. As chances que temos de modificar os caminhos são infinitas. É só uma questão de foco, atenção e concentração. Em seguida, colocar o fermento, que é a energia intensa, multiplicadora e potencializada, dinamizando as soluções. Em vez de preocupar-se exclusivamente com os problemas, jogue-se com alegria, confiança e segurança no tema. Graças a Deus, deusa, tudo está sendo resolvido. Assim que passarem os anjos, contribua com eles, acionando o seu amém. Saiba o que significa acreditar, conhecer, entregar, confiar e receber. O significado de acreditar. Se você está aqui, é por um bom motivo. Você tem uma missão que é só sua. Deus, deusa, acreditam que só você poderá realizá-la. Existe uma semente interna no seu coração e só a sua consciência poderá acessá-la e ativá-la. Crer nesta possibilidade é o primeiro movimento em direção à sua verdadeira vinda a este planeta, que o acolheu para que realize sua tarefa da melhor forma possível. Agora, saiba o significado do conhecer. Quando você começa a receber o impulso, a intuição, as dicas para fazer as coisas, para ir a lugares, descobrir pessoas e as diferenças, além das semelhanças, conheça também as diferenças. Reconhecimento das áreas, vá conhecendo aquilo que lhe é familiar ou não, e experimente novidades que vão se armazenando em sua memória celular, fazendo reconhecer detalhes importantes, coincidências que formam ideias a respeito do que veio fazer, e o quadro vai se formando com todas as dicas que se apresentam. O significado de se entregar. Mas ainda não recebeu as instruções corretas para ação efetiva? O que devo fazer com as informações recebidas? Como devo agir? A quem procurar? A quem servir? É a hora de entregar a Deus, deusa, suas dúvidas e seus questionamentos, a fim de serem direcionados com as bênçãos acionadas para que os caminhos sejam preparados. A entrega é feita de coração e consciência, a fim de que a vida possa ser amada e suprida. O significado de confiar, paciência. É hora de harmonia e de confiar que estamos sendo atendidos. Não permita que a pressa estrague tudo. Se for o caso, tome um floral em patiens nesse período de tempo e visualize-se feliz, sabendo que todas as respostas e necessidades vêm para você e para todos que precisam deste momento como você. O significado de receber. Por fim, prepare-se para receber o que é seu por direito. Aos poucos, terá vontade de se organizar melhor, de escrever sobre isso, de jogar algo velho para que entre o novo, de comemorar, de agradecer, de sentir-se eternamente feliz.
nutrindo e suprindo bênção de todas as partes. Bênção de todas as partes começam a surgir. Coincidências maravilhosas se apresentam e dicas insistentes passam a se manifestar. Você já não consegue se recusar a viver. Aqui o universo começa verdadeiramente a conspirar a seu favor. Tudo isso na Terra tem vários nomes: abundância, prosperidade, suprimento, fartura, fortuna, sorte, opulência. Só que as pessoas pensam em dinheiro em primeira instância. É preciso compreender que dinheiro e riquezas materiais são os resultados de muitas formas, pensamentos, de tudo isso que mencionamos acima. Por quê? Correr atrás dos resultados, que só precisamos da matéria-prima, que nos é completamente acessível e disponível na quietude. É de graça. Pense na lógica. A matéria-prima é a energia universal abundante e fartamente colocada à sua disposição para o seu uso imediato, de acordo com a sua necessidade, de acordo com a sua vontade. Por que correr atrás dos detalhes, se você só precisa acionar qualidades e energias internas para fazer sua fortuna na Terra? As riquezas universais estão loucas para se manifestar através de você na Terra. Você é um instrumento, a imagem e semelhança de Deus, Deusa. Portanto, é um criador em potencial. Só que precisa começar a fazer acontecer a sua história com os seus sócios, que são a presença divina Eu Sou, os seres da harmonia cósmica, os seres de luz e amor maior, todas as legiões que tiveram afinidade e formas, pensamentos universais e sentimentos, palavras benditas, plenas de luz e harmoniosas. E também palavras saturadas de energias iluminadas. Basta sempre convidá-los para participar de seus negócios, de sua vida familiar e de sua diversão. Agradecer, comemorar e celebrar faz parte de sua vida. Nunca mais você correrá atrás de algo, porque tudo que precisar ou requerer virá correndo atrás de você. É engraçado pensar nisso. Uns deus, deusa, estão querendo se apresentar no planeta Terra através de seu coração e consciência e a comunicação direta com você. Já imaginou um planeta com gente mais bonita, mais feliz, mais plena, com a sensação de estar acompanhada, iluminada, amada e satisfeita? É possível. É só uma questão de foco, atenção, concentração e energia direcionada para este objetivo. Que a bem-amada deusa Meta possa ajudá-lo neste propósito e contribuir para a sua realização divina na Terra. Afinal, através de cada um de nós, que Deus deusa realize o seu maior sonho, conhecer a si mesmo, aprimorar e atender às demandas da evolução e aprimoramento da própria evolução divina da humanidade. Nada haverá de faltar, pois a sorte estará sempre ancorada por aqui. Que assim seja. Queridos irmãos, esse é um texto da minha querida amiga e irmã Doriana Tamborini. A ela, o meu eterno amor e gratidão, com muito amor por toda a humanidade.